Beleza, vamos nessa. Conheço vocês há quanto tempo? 6 horas? Talvez 7? Tá sendo bem agitado. 6 meses sozinho, sobrevivendo. Quase morri. Parece até um sonho agora. Já isso aqui tá mais pra um pesadelo. Bem real. Chief? Você está bem? O que você disse antes sobre a Cortana? Você deixou ela na mão? Não entendi. Sua missão era... destruí-la. Mas não destruiu. O que houve? A House te inicializou. Eu devia acionar você. E você acionou, né? Sim. E o que aconteceu? Atriox veio atrás de você e atacou a Infinity. Nós lutamos. Ele venceu. Venceu? Atriox me derrotou. De modo inegável, preciso e brutal. Minha próxima lembrança é de acordar nesse Pelican. Você quer saber quem a matou? Você precisa saber. Ela era importante para você. Muito importante. Ela... esse anel... não é como os outros. Tem algo diferente aqui. É por isso que continua aqui? Chegando no segundo pináculo. Onde deixo vocês? Perto. Então tá. Me avisa quando acabar, Chief. Uau! Olha aquele pináculo. É tão... novo? Evoluído. Diferente. Não é igual ao último. E você tem certeza que é isso? Sim, tá atuando como pináculo de comando, coordenando a operação de conserto. Consegue desligar? Espero que a gente só precise procurar uma porta. Talvez a porta esteja perto do pináculo. Todas as unidades, atacar! Não pode se esconder! Presa escondida! Tudo já era! Salvar-se! Eu não!
entrada em posição. Vamos vasculhar a área sob o pináculo. Deve ter uma maneira de entrar. Abro isso. Algum problema? Acho que não. Ok, talvez tenha um problema. Alguma coisa, e acho que sabemos quem mudou o sequenciamento para acessar os pináculos. Plano B? Ainda estamos no B? Parece mais. Ok. Plano B. Aquelas torres fazem parte de uma rede de comunicações que abrange todo o anel. Eles podem se adaptar a qualquer frequência, qualquer propósito. São bem incríveis. Me coloca lá dentro e eu devo conseguir usar o pulso para reformular uma versão pura da sequência. Deve. Tô improvisando as coisas na hora. Vendo, Chief? O que são eles? Banshees. Eliminem ele, Bechamel! Olha, Bechamel! O mais rápido que puder! Shit.
Estão atirando em nós! Salva! Você foi barulho! Ele te vai entrar com espaço!
Mudando de cobertura! Encontrei! Ele veio nos pegar! Ha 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 ha